Olá, meu nome é Natália Verutz, que eu sou chefe nutricionista. Hoje eu vou ensinar para você um tempeh grelhado. Ele é um acompanhamento proteico perfeito para quem quer ter boa saúde e boa nutrição. Se você é vegano e vegetariano, você tem que comer tempeh, porque tempeh tem todos os aminoácidos essenciais que você precisa. Ele é um acompanhamento para uma massa, para um risoto, para um arroz, para qualquer coisa que você quiser, até para uma salada. Então, vem aprender comigo. Eu fatiei o tempeh, ele vem numa peça geralmente. Eu fatiei ele e coloquei aqui nesse marinado. Nesse marinado eu fervi água, shoyu, gengibre, louro, sal e coloquei uma pitada de azeite. Aí eu deixei aqui marinando por mais ou menos umas 4 horas com o marinado quente. A gente tem que secar o tempeh, vocês podem ver que ele é como se fosse um bife de soja, né? Só que é soja fermentada. Então ele é de fácil digestão, eles não têm os fatores antinutricionais da soja, eles estão bem diminuídos. Então vale a pena você aprender e comprar um tempeh para comer. Aqui eu estou secando ele para ele não ficar, né, murcho nem ficar molenga. E eu vou colocar ele aqui nessa grelha bem quente. É importante que a sua grelha esteja bem quente, ela tem que fazer esse barulhinho de grelha quente. E ela vai ficar, deixar aqueles frisinhos no seu tempeh, vai ficar até bonito, além de delicioso. Vou deixar aqui todos os temperos e vou temperar um pouquinho com sal, além do marinado, né? Vou colocar sal e um pouquinho de pimenta do reino. Só para dar um toque. Agora ele vai ficar aqui até grelhar bem de um lado e do outro. Mais ou menos uns 3 minutos de cada lado já é suficiente. Já tá tudo no ponto. Aí você pode servir ele assim como acompanhamento mesmo, como se faz com a carne. Ele é a proteína da sua refeição, a proteína do seu prato. Então agora para finalizar esse prato, eu comprei um molhinho picante, aquele que se usa em taco, em tortilha, e vou colocar um pouquinho em cima. Não coloca muito, porque às vezes a pessoa não gosta. Se a pessoa quiser, ela pode colocar um pouquinho mais. E vou finalizar ele com um pouquinho de salsinha. Olha que delícia! Um belo acompanhamento para o seu almoço, para o seu jantar, para a sua salada. Que lindo e delicioso!